Carro com moto e morte de motoqueiro, 35 anos tinha, estava de moto. Quem que estava certo? Quem que estava errado? Onde é que foi? Quem vai contar tudo? Fernando Garcia. Rodrigo, as primeiras informações dão conta de que o carro teria avançado o sinal de pare e este rapaz de 35 anos vinha pela preferencial. Eu digo que são as primeiras informações, porque é claro, a perícia e a polícia vão investigar e apontar as responsabilidades, né, Rodrigo? Wilson Mendes de Carvalho, ele era tapeceiro, ele estava na casa da namorada, estava indo para a casa dele e da casa dele ele iria para a cidade de Palmital, onde trabalhava como tapeceiro. Ele não chegou na casa dele. Ali, Rodrigo Nananias Máximo de Souza com a Fagundes Varela, ele foi interceptado e acabou batendo na lateral deste veículo. Perceba que a, o impacto é muito forte, ele rodopia duas vezes no ar até cair no chão. Quando ele cai, ele é socorrido, vem o pessoal é, do resgate, mas infelizmente ele não resistiu aos ferimentos. E acabou o tapeceiro Wilson Mendes de Carvalho morrendo, Rodrigo, aos 35 anos de idade, ali neste cruzamento da Ananias Máximo de Souza com a Fagundes Varela, no município de Assis.